E aí pessoal, meu nome é Seis, esse é meu canal. E está chovendo. Está chovendo e eu tô gravando esse vídeo aqui só pra testar mesmo aqui o microfone. Lá o Lelong, só testando mesmo a captação dele aqui no Open Camera. Deixa eu mexer aqui. Tá. Acho que agora tá bom. Eu só tô mexendo, dando uma mexida aqui mesmo pra ver se fica a captação do microfone. É só isso mesmo, então é isso. Só a captação do microfone mesmo. Então é isso, falou. Mó maneirão fazer isso. Maneirão fazer isso. Agora eu estou usando o microfone como aqueles mic boom. Mic boom é aqueles microfone que fica aqui em cima. Aí eu estou usando para ver a captação. Pelo que parece, a captação é boa. Esses testes aqui estão rendendo bem. Estão com um resultado melhor do que eu esperava. Então é isso. Esse aqui é usando o microfone aqui, ó, como mic boom. Olha, ó, chegar bem perto aqui. Agora bora ver, bora ver se capta o áudio comigo desligando o microfone. 3, 2, 1. Nada, agora tá captando. Eu desliguei aqui no botão on e off. Agora vou tirar daqui do celular o microfone. 3, 2, 1 e... Ó, agora tá o microfone do celular mesmo. Olha, o microfone é aqui do lado. Aí, deixa eu colocar aqui pra ver se funciona de novo o microfone Lelong. Alô? Olha, funciona. Legal isso aí. Maneirão. Então é isso. Esses aqui são os testes com o microfone Lelong. Espero que você tenha gostado. E eu recomendo esse microfone. Eu recomendo. Microfone USB de boa qualidade. A captação dele é boa. O áudio dele é bom. Olha aqui, ó. Peraí. Vou ficar aqui longe. Eu estou longe, né? Aqui está o microfone, agora eu vou chegar perto, e mais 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 perto. Ó, ele tem uma qualidade boa. Eu acho que o único problema é uns ruídos que dá nele, mas fora isso ele é bom. Então é isso, falou.